Ao menos 30 pessoas teriam sido lesadas por uma agência de turismo que atuava na cidade de Campo Bom. De acordo com a Polícia Civil, que está investigando os casos, foram registrados até o momento 19 ocorrências por estelionato contra a antiga proprietária da Sul Mix Viagens e Turismo. Para o casal de Novo Hamburgo, Kelvin e Michele, a tão aguardada lua de mel virou um pesadelo. E meses antes do casamento, eles perceberam que não tinham nem as passagens compradas, nem reservas nos hotéis indicados pela agência. O mais surpreendente, segundo Michele, foi o sumiço da dona, da qual ela era amiga há muitos anos. Inclusive, ela estava na nossa lista de casamento, a gente levaria para ela o convite. Eu fiz muitas viagens com ela, no mínimo umas 10, uma por ano. E a decepção foi grande, muito grande. A gente conhece, sabe de outras pessoas que teve a mesma decepção, pessoas próximas a ela. E atingiu muito assim, a gente no emocional, né? Porque era o nosso casamento, seria a nossa lua de mel e ela sabia do nosso sonho de ir para Jamaica. Responsável pela investigação em Campo Bom, o delegado Clóvis Ney da Silva informa que a atribuição da investigação pode ocorrer no local onde a vítima sofreu o prejuízo ou onde foi feito o registro da ocorrência, já que são ocorrências de muitas cidades diferentes, sendo só 10 em Venâncio Aires. O site da empresa ainda está no ar e pela página do Facebook, a Sulmix publicou uma nota, alegando que a diminuição gradual na margem de lucro da empresa, além do aumento de custos, fez com que a agência encerrasse suas atividades no dia 10 de abril. O texto ainda diz que a empresa se compromete a responder todos os questionamentos de clientes e fornecedores em até 72 horas e que os contatos para ressarcimento deveriam ser feitos por e-mail, como fez Kelvin. E pelo que a gente pôde perceber, foi a resposta igual para praticamente todo mundo, que a gente criou um grupo no WhatsApp para tentar resolver e também indicar para todo mundo fazer o boletim de ocorrência, né? Para tentar algum ressarcimento ou que pelo menos ela apareça realmente nas mídias, né? E talvez até em rede nacional, para que ela não prejudique outras pessoas assim como nós, né? Porque querendo ou não, a gente perdeu algo muito importante para a gente, que é a nossa lua de mel, né? O estelionato, porém, ainda não se consumou, segundo o delegado, pois as vítimas têm até o dia 1º de junho para serem ressarcidas. A proprietária da Sulmix foi intimada a comparecer na última quinta-feira, mas não se apresentou.